voltei. Eu vou aproveitar que eu acabei de fazer o vídeo de favoritos de novembro. Eu vou responder uma tag pra vocês. É uma tag que eu tô devendo já há um tempinho pra uma pessoa. Então eu vou aproveitar que eu tô nesse ritmo de gravação e eu vou responder ela rapidinho aqui pra vocês. Eu fui tagueada pela minha amiga Denise Ueno pra responder essa tag. A Denise, ela criou essa tag em comemoração a 1 ano do canal dela. E ela me convidou pra fazer parte dessa comemoração e eu fiquei muito feliz. Se você não conhece a Denise ainda, eu vou deixar o link aqui embaixo. Ela é um amor de pessoa, eu adoro assistir os vídeos dela. E hoje eu vim responder essa tag com todo o carinho do mundo, Denise. E antes de eu responder, eu quero te desejar tudo do melhor na sua vida. Que você possa prosperar cada vez mais pelos caminhos que o Senhor escolheu para você. Eu acho lindo o dom que o Senhor te deu. Eu amo louvar, mas eu tenho uma voz que não ajuda em nada. Eu admiro muito quem recebeu esse dom do Senhor. Eu acho um dom maravilhoso e que Deus assim continue te abençoando cada vez mais, e que você possa realizar todos os sonhos do seu coração. Parabéns pelo seu aniversário, parabéns pelo aniversário do seu canal. Que Deus continue te abençoando e também que Deus abençoe o seu canal, para que você, através dele, possa ajudar muitas e muitas e muitas pessoas. O nome da tag que a Denise criou é 5 cheiros que te trazem recordações. E eu vou confessar para vocês que eu achei um pouco difícil, porque eu queria falar sobre coisas importantes, né? Coisas assim que trazem recordações, que são recordações gostosas, que são nostálgicas, que me fazem reviver momentos bons. E ontem eu parei assim para pensar e eu tinha 3 cheiros já e eu lembrei de mais 2. O primeiro cheiro que eu vou falar para vocês é da chuva quando cai na terra. No verão, né? Aquele cheiro de chuva que quando cai na terra no verão, que tá a terra quente, vem aquele cheiro gostoso. É difícil hoje em dia a gente sentir cheiro de chuva na terra, porque é difícil achar lugar que tem terra. Mas aqui na minha casa eu tenho uma área verde muito grande, então quando a chuva cai, eu sinto aquele cheiro de chuva caindo na terra. E isso remete rapidinho pra minha infância. Porque era assim, tudo estrada de barro na época que eu era criança e a gente brincava muito, muito, muito na estrada mesmo, na rua, com os vizinhos, com os amigos. E geralmente quando chovia, ficava aquele cheirinho da terra assim molhando e daí a gente se divertia muito. A gente tomava banho de chuva, eu, as minhas primas, os meus amigos, e era muito gostoso mesmo. E hoje em dia a gente não vê as pessoas fazendo isso, né? Eu fiz isso há uns 2 anos atrás, eu e a minha família. A gente estava na rua, não lembro fazendo o que aqui fora de casa, e de repente começou a chover. E a gente foi tomar banho de chuva. Foi tão gostoso, parece assim que eu estava revivendo a minha infância. Eu me tornei criança de novo naquela hora. Sempre que chove, quando está quente, quando está muito quente, que eu sinto aquele cheiro de terra molhada, eu volto rapidinho para minha infância. É uma lembrança assim de um tempo muito bom. Então, o meu primeiro cheiro é o cheiro de chuva na terra. O meu segundo cheiro é o cheiro de tangerina ou mexerica. Eu conheço como tangerina. Se vocês não conhecem como tangerina, se for mexerica ou se for qualquer outro nome, deixa aqui nos comentários para mim, tá? Que eu vou gostar de saber quais são os nomes que são dados para essa fruta. Eu tenho um pé de tangerina aqui na minha casa, e daí quando é a época da tangerina, que eu pego ela e que eu descasco, eu não gosto muito de ficar com aquele cheiro na minha mão, vou confessar pra vocês. Mas quando eu descasco, que começa a vir aquele cheiro, volto também lá pra minha infância. Só que daí eu volto pra uma época onde eu era um pouco menor, porque morávamos nós, né, os meus pais e os meus irmãos. Daí tinha 3 tios que moravam ali também, e a casa dos meus avós. E o meu vô, o Chefa, ele. Eu lembro tanto assim dele, apesar que quando ele faleceu eu era bem novinha. Ele não gostava que a gente subia nos pés de tangerina para comer tangerina, ou nos pés de goiaba, ou no pé de jabuticaba, ou no pé de ameixa. Ele não gostava que a gente subia enquanto não tivesse tudo maduro. Mas daí era impossível, né, deixar tudo madurar e a criança não subir antes, né? E daí eu me lembro que quando começava a madurar as tangerinas, eu e os meus primos, a gente já subia pros pés de tangerina. Ele tinha 6 pés de tangerina. Eles tinham várias árvores frutíferas. Tinha pé de tangerina, goiaba, laranja, jabuticaba, abacate, ameixa, limão. A gente comia até limão naquela época. E daí eu lembro assim que a gente ia pros pés de tangerina e a gente ficava lá descascando tangerina. Eu acho que o cheiro vai longe, né? Que daqui a pouquinho tava a vovô lá brigando com a gente.
E era muito engraçado, assim, ele brigava com a gente. E eu lembro que uma vez ele passou arame farpado no pé de jabuticaba, pra gente não subir mais lá no pé de jabuticaba. E mesmo assim a gente subia, nós éramos todos bem atentados. E a gente subia, e eu lembro que um dia ele chegou lá embaixo e ele tava assim com uma varinha, e o pé era bem alto. E ele falava assim pra minha prima mais velha. Ela era mais velha, ela tinha que dar o exemplo. Ele falava assim: tia, desce. Queria bater nela, né? E ela falava: eu não, sobe, eu vou. Cíntia, desce, Cíntia, agora eu tô mandando, eu não vou, sobe, eu vou. E a gente tudo lá em cima, né? Achando graça e morrendo de medo. Quando eu sinto cheiro de tangerina, eu volto assim bem pra essa época do meu avô, de quando ele era vivo ainda e quando ele tava com a gente, porque ele era brabo, gente, mas ele era um amor. Ele brincava com a gente, ele pulava a corda com a gente. Eu tenho um carinho muito grande quando eu lembro dele. E sempre que eu sinto cheiro de tangerina, eu vou direto para a época do meu avô. Sempre. Então, assim, o segundo cheiro é o cheiro de tangerina. Meu terceiro cheiro é o cheiro de café. Eu amo cheiro de café. Sempre que eu sinto cheiro de café, eu me sinto assim, aconchegada. Eu não sei se vocês vão conseguir entender o meu sentimento com o cheiro de café. Eu amo café. Eu tomo café várias vezes ao dia, mesmo no verão. Eu tomo café todas as noites antes de dormir e o café ele não me tira o sono. Muito pelo contrário, quando eu tomo café eu me sinto assim, como se eu tivesse assim aconchegada e eu tô pronta para dormir. Sempre que eu sinto cheiro de café fresquinho, de café coando ou café que eu faço, porque eu não faço. Eu faço aqueles café solúvel com leite. Sempre que eu sinto cheiro de café, é uma sensação gostosa, assim. Eu acho que é um sentimento de proteção, de família. Eu não sei explicar para vocês. Mas sempre que eu sinto cheiro de café, eu sinto. Não é uma. Não sei se é recordação, mas é um sentimento tão gostoso, assim, que é um sentimento de aconchego, sabe? É uma recordação de estar aconchegado, de estar com a minha família, de estar na minha casa. Eu não sei se vocês vão conseguir entender qual que é o meu sentimento em relação ao cheiro de café. Outro cheiro que me traz uma recordação muito boa é de pipoca, pipoca feita no micro-ondas. Eu não sou fã de pipoca. Geralmente, quando fazem pipoca aqui em casa, eu não como. Mas sempre que eu sinto o cheiro da pipoca, me remete direto aos meus filhos fazendo pipoca pra gente assistir filme na sala. Sempre. Se eu sinto o cheiro da pipoca, parece que eu tô vendo o colchão na sala. E nós quatro deitados para ver filme juntos. Cheiro de pipoca. Sempre que eu sinto, eu lembro de nós, de mim, do Elvis e das crianças assistindo TV na sala, geralmente nos sábados ou domingo à tarde, todo mundo deitado no colchão. E é uma delícia. São momentos que às vezes são tão, parece assim que são tão fúteis, mas são, acho, os melhores que a gente pode ter, que são esses momentos que a gente tem com a nossa família. Então, o meu quarto cheiro é o cheiro de pipoca. E o meu quinto cheiro é o cheiro de bebê. Qualquer cheiro de bebê, seja de sabonete, seja desses purificadores de ambiente, de colônia, principalmente aquela da Natura, que é de bebê, daquela linha mamãe e bebê. Eu sempre que eu sinto esse cheiro, a lembrança que eu tenho é dos meus filhos quando eles eram bebês. Porque eu usava muito aquela, principalmente aquela colônia da Natura de mamãe e bebê neles, e os sabonetes da Natura, o talco da Natura, toda aquela linha assim de mamãe e bebê que tem um cheiro tão gostoso. Então toda vez que eu sinto cheiro de qualquer produto que tenha cheiro de bebê, minha lembrança vai direto para quando meus filhos eram bebês. Foi uma época tão gostosa, e passou tão rápido. E hoje eles já estão dois pré-adolescentes, como eles falam. E não volta, né, gente? Não volta. Então aproveite. Se você tem bebê, se você tá esperando bebê, se o teu bebê é pequeno, aproveite todos os momentos, porque passa muito, muito rápido. Então, o meu quinto cheiro seria o cheiro de bebê. A Denise, ela não pediu para eu taguear ninguém para responder essa tag, mas eu queria taguear. Eu vou me sentir na liberdade de taguear três amigas minhas para responder essa tag. Se vocês não quiserem responder, sintam-se à vontade também. Mas eu gostaria muito de saber de cinco cheiros que trazem recordações para Alessandra Barbosa, minha amiga Lê, para Magna Paulo, minha linda. Eu queria demais saber os cheiros que trazem recordações. E também da Jéssica Arnedit. Acho que é assim que fala, né, Jéssica? Se não for, me corrija, por favor. Eu queria demais ver vocês três respondendo essa tag. Eu vou deixar o canal de todo mundo que eu citei aqui embaixo no box de informações.
E deixem aqui nos comentários para mim quais são os cheiros que trazem recordações para vocês. Eu também vou gostar de saber. Denise, eu fiz de todo o coração esse vídeo para você. Eu espero que você tenha gostado. E como eu te falei no começo, eu desejo assim tudo do melhor mesmo na sua vida. Que Deus continue te abençoando grandemente. Era isso então. Se vocês gostaram do vídeo, por favor, deixem um gostei aqui embaixo para mim. Isso é muito importante porque ajuda bastante na divulgação do meu trabalho. Se você não é inscrito aqui no meu canal, ainda se inscreva, porque assim você vai ficar sempre por dentro das novidades. Um beijo e até o próximo vídeo.